Opa, rapaziada, aqui quem fala é a Ninja do Plasma e hoje eu vou morrer. A gente vai jogar. A gente, eu no caso, né? Porque o ninja d'água tá aqui do meu lado, aquele merda que desligou todas as luzes. Eu tô morrendo. Vamos falar baixo, no Tá bom. meio da noite, Pois no é. escuro. Ok, os nossos pais vão nos matar porque eu vou gritar muito. Bom, a gente vai jogar Amnésia, um negócio por pique. Vai ser bem legal, eu não sei falar inglês, então vamos lá. Só que a diferença é que ele tá Ai, pensando um pouquinho Jesus. mais. Por que que não tá bonitinho esse negócio? Tá feio, né? Não tá bonito. Tá em Meu servidor. Deus, a música deu um negócio aqui. Opa, opa. Tá em servidor, talvez Não, não melhore. quero. Não. Não tem jogo velho pra iniciar então. Vamos lá. Engraçada, porque não é puta que tá aqui. Tá morrendo. Ela não tá carregando uma pena, né? Que beleza que vai ser. Oh, se for feinho, eu não quero, tá? É tudo lindo aí. Tá, vou fingir que tem Na unicórnio, Amnésia é tem tudo coelhinho. lindo. Ou tem coelhinho, Se né? tu pesquisar Amnésia Monsters, tu vai ver que é tudo lindo. Vai Uma ter. coisa mais Eu tenho incrível. certeza que vai ter um monte de porco morto ali na minha frente. Isso. É, na real, isso tinha no Dark desse. Nem era mesmo. Que nojo, eu vou morrer mesmo. Legal essa situação aí. Entendi nada nenhum. Também entendi a moral disso. Mas vamos lá, né? Parece que eu tô vendo isso com uma. Daddy. Daddy, please don't kill me. Eu não sou teu pai, eu sou uma menina. Eu não sei se o pai da minha mãe. Olha, aqui é suave. Meu Deus do céu, olha, eu caí no chão. Ele tá morrendo, ele tá. Ó, oh, a respiração tá ótima. Sem respirar pelo menos. Aí, olha, esse é tudo. Já deu 30 minutos? Isso aí. Deixa eu ver como eu tô cronometrando. Tô de cabeça pra baixo, sou um morcego. Ah, que legal. Já deu 3, quase 4 minutos. Ó, oh, temos uma pia. Bom. Eu sou uma prisioneira. Não, não é uma pia, aquilo ali é uma mesa. Sou cego. Já é um problema, né? Ela tá acordando dentro de uma tela. Tá, eu sou uma prisioneira. Eu matei alguém, acho que eu matei meu filho. É. Tô ouvindo um monte de barulho, acho que eu tô bêbada de ressaca. Olha, eu sou uma ótima, eu sou um ótimo pai. Amnésia. Ai, essa musiquinha tá linda. Cara, é, aí. Eu acho que tu bebeu mesmo, na real. Eu tô de ressaca, aê. Bom, agora serve, por favor. Cruz credo, Jesus. Olha pra cima. Eu sou uma girafa, né? Porque tu olha o já tá tamanho controlando desse bicho. Ou tu tá brisando ainda? Eu tô brisando. Não, Meu. mentira, eu tô controlando. Ui. Calma, me olha ao redor, não fica tipo. Ui. Ok. Faz isso quando você aparecer. A gente finge ali que é vinho. Vê se tu Porque eu consegue não pegar sei. alguma coisa aí nessa bagaça. Como se pega as coisas? Ah, Tu não me ensinou, seu merda. No R2. Que é o R2 aqui? Cadê É o R? o gatilho da direita. Aqui. Ok. Não posso pegar aquela. Oh, eu quero a lâmpada mágica pra vir um gênio pra me tirar dessa. Tá, tá, o que é aquilo ali? vai, É uma vai arma? ver. Se é uma arma, me ajuda. É uma Isso é uma bíblia. bíblia, é uma arma. Uma arma. Não dá pra pegar nada, é uma com teus pena. demônios do jogo. Tá. Então, uma vela. Não vai fazer Eu preciso merda de ainda. fósforo. Só que o nome de fósforo aí não é fósforo. E. Na real, não lembro qual era o nome. Tá, então, não tô Vê entendendo ali, nada. Me vê, abre as gavetas. Tu consegue Olha, abrir? tem como abrir a gaveta. Abre. Bem, tenta chegar mais perto, talvez. Nossa, não consegue abrir uma gaveta de luz. Não, não é possível. Por que tu não abre essa gaveta? Não tá dando a opção de interagir. Ou seja, tu ainda tá tão de ressaca que tu tá sem abrir a gaveta. Vê se esse troço aí, certo? Uma caixa na direita? O que é isso?
Isso daqui parece uma Madrid. Vê o quadro, olha o quadro lindo, ó. Olha, é uma moça. É uma camponesa relaxando ali. Vamos parece continuar? Eu. Parece eu, né? Parece tô tu, com medo. Ó, tá tem feliz. Roupa. Roupa. Bom, me para eu não posso de pegar roupa. Roupa. Ué, mas eu quero roupa, eu não quero ficar nua. Peraí, essa é um quarto com uma jaula na cama, é isso? Meu, que eu... Eu sou um gorila, né? Só tenta pode. Tenta entrar na cama, não consegue. Dá pra abrir. Mas credo, que medo. Tu tem que segurar o gatilho e mexer com o indicador direito. Primeiro, o que é gatilho? Eu não sei nem o que é indicador direito. Peraí, essa é nova. Pressione L1 para encarar ou bater a porta, dependendo da direção que estiver olhando. Ué? Tá, segura com o gatilho. O que é gatilho? Gatilho. Sabe quando a gente aperta uma arma, aquele botãozinho, aquilo é o gatilho. Isso daqui é um controle, não tá, vai confundir as coisas. É, tu que tá bêbado agora. Mas isso aqui é pra ser um gatilho, entendeu? Para segura, o R2. Ok. Segura o R2. Agora aperta L1, só pra eu ver. Eu não sei o que é aqui, eu acho que eu sei. É, isso aí, olha. Entendi, tá, é pra tipo tu fechar, tipo, meu Deus, se tiver um demônio correndo atrás de tu, olha pra ele e diz, toma aqui, viado. Tá, então eu tenho que me olhar no espelho, né, pra fechar a porta. Isso, tá. Tu pega, segura o gatilho agora e move o indicador de mexer a câmera pra trás. Daí como se estivesse forçando a porta pra lá pra trás, entendeu? Vai. Não, não é exatamente isso. Força pra trás. Olha só, ele não quer que eu entre. Ele não quer que eu entre. Eu não consigo nem abrir uma porta. Essa coisa vai ser. Eu não. Que legal, né? Tá, não dá pra entrar. A gente pelo menos treinou agora como é que abre uma porta, né? Agora sim, se tu tiver na atenção, tu pode tentar fechar a porta na cara de um monstro. Daí tu pode segurar ele. Não quero. Ó, olha, não posso interagir com nada. Vê se dá pra interagir. Ai, claro. Não dá. Tá, uma anotação um monstro. Não consigo ler nada. Nos meus sonhos vejo um homem vestido com peles de jaguar e emplumado como um santo veterano da guerra. O que veio do coração nos ungiu, exterminou o mal sob seus pés e libertou a todos nós. O calor fétido da floresta refletia em algum lugar na parte traseira da minha cabeça. Minha têmpora lateja, o sangue ferve em meu crânio. Parece que há algo vivo dentro deles. Um rato, um maldito rato, roendo meu cérebro, comendo as barreiras que separam do rosto do mundo. Nem o Laudano matará sua fome insaciável. Laudano era nossa curinha, tá? Só pra explicar aí. É, ouço meus filhos brincando no sótão, mas isso me enche de terror, não de amor. Que pensamentos desesperados são esses? Aperta pra descer, amiga. Ok, então... Essa setinha aqui, aperta essa setinha. Esse daí é um poema, né? Não é nada. Claro. Olha só, por que 24 tu... de junho de 1899, tipo... Que é 24, não é 21, não? É, que não é 24. Ah, tá. Então tá, tá certo. Cara, como é que vai conhecer um monstro, né? Eu tô com medo. Ah, por que que eu peguei essa coisa aí, inútil? É pra tu entender a história. Morto. Pega isso aí. Opa. Pega isso aí. Muito útil. Que muito incrível. Útil. Muito útil. Ah, tu muito queria ficar útil. Mais escuro? Sei lá, pra mim não tinha interferência. Opa. Tem acendedor? Era esse o nome, lembrei. Tem acendedor? Então, eu não sei. Aperta aqui, ó. Aqui é o inventário. Aqui, ó. E não dá pra abrir o inventário, no caso. Ah, aqui, ó. Eu tenho um diário, olha só. Documentos encontrados no meu diário. O que tu escreveu no teu diário? Não sei. Não descobri. Não, não quero que as pessoas... Ainda não lembrei nada. Ah, que legal. Eu não sei ler, né? Ótimo. Então, assim, ó. Vou ter que quebrar essa porta uma hora, né? É, vai. Não, não dá pra abrir, tá... Trancada, tá vendo o cadeado invisível? Eu tô vendo. Não vai aparecer na segunda fase do jogo. E se ele quiser aparecer, ele pode muito bem. Eu apareceria, porque eu sou uma... Olha, numa fase... Daddy, find us! Cala a boca, criança. Tu vai ficar de castigo. Ó, triângulo. Pra que triângulo? Tu não tá lendo ali em cima? Não, tu... não é pra mim. Foi adicionado uma nota ao diário. Triângulo. Não deixe de dar uma olhada nela sempre que ficar encalhado. Tô te chamando de baleia. Abre o inventário, Mi. Tô muito bem, tá? Vai no meu diário. Legal, tem um diário. Um sonho de febre. Vai. Como assim, vai o quê? Vai, seleciona essa única. É. Lê aí, porque acordo eu não acordo sozinho nada. Em uma casa em silêncio. A falta do som das. Não, isso aí é tu, Mi, tu que tem que ler. Eu juro, eu não entendo, não consigo. Tá, eu vou imitar minha irmã. Acorde sozinho em uma casa em silêncio, a falta do som das crianças brincando é como um sepulcro, um fecundo que me incita a começar a adentrar a amarga. Amarga, onde com certeza somente corpos são encontrados. Não importa, meus filhos me chamam e eu devo ajudá-los. Eu os encontrarei. Cara, por que que eu tive filho primeiro, né? Pô, mano. Estupro. Usar preservativo nessas horas poderia ter sido muito útil. É, né? Tá bom. Já não quero mais isso.
Pra que eu tenho um diário, né? Se fosse dinheiro, uma arma. Cara, eu prefiro uma arma. Eu posso matar alguém. Dá pra interagir com alguma coisa? Pera, essa cadeira? Pega a cadeira, derruba a cadeira. Ui, ui, quando estiver segurando o objeto, segura L1 para arremessá-lo. Aperte L1 para jogar o objeto e voa de frente. Aperta L1 é melhor. Não, mira lá. Mira um pouquinho pra fora da sacada e atira pra fora da sacada pra ver se tu sabe. Quero ver se tu sabe. É, se for nessa velocidade aí. Pronto. Deixa eu cair o drone. Eu não acredito, eu sou um lixo. Trocou a cadeira aí na sacada. Eu só tô bugando o jogo. Parece que ela tá bugando. Então, eu quero me sentar aqui, eu posso ficar só sentado? Não, vai, vaza. Cara, que barulho era esse? Eu não gosto de ouvir barulho. O que tu quer, moço? Olha um banheiro agora, sim, uma pia. Fecha essa porta aqui. Pra quê? É o que eu sempre faço, vai que é um novo que aparece. Linda. E já funcionou, no caso, uma vez, pra mim. Então, não dá pra interagir com nada, né? Tá tudo trancado nessa merda. Olha que paz, que negócio bonito. Pessoas tristes e felizes, eu não tô entendendo nada. Tá. A mamãe veio consolar a gente temporariamente aqui. Olha só. Meu Deus, cara, o que tá acontecendo? Por que eu tô ouvindo barulhinho? Tchau, não, eu quero tomar banho, não. Um barulhinho de água, eu não gostei do barulhinho de água. Pode ser muito bem sangue, eu não tô sabendo. Ué, tu pode estar lembrando de algo? Não tô, não. Ó, tem uma banheirinha aqui, tem uma toalhinha e eu não posso tomar banho. Vamos. Ah, agora entendi, pig, eu não tomo banho, eu sou uma porca. Faz todo sentido. O que é isso ali na pia? Olha direito os detalhes. O que? Eu gosto de ver a privada. Ah, tá só. Logo eu vou fazer merda. Tá, não tem nada aí, velho. Eu não consigo. Eu sou um fantasma, eu sou um vampiro, eu sou alguma praga, porque eu não consigo me ver no espelho. É. Tadinha da minha beleza, eu não vou mais conseguir ver ela. Tá, embora. Tem nada aí. Eu sei lutar karatê, demônios. Olha, não vai aí. Não gostei, não. Olha, um cachorro e uma garota. Legal. Tipo eu, tô com medo do cachorro, sabe? Só que nesse caso o cachorro essa é o demônio. Porta, eu acho. Tenta abrir, vai ser destrancado, né? Tenta interagir com ela. Chega perto. Bate, né? E aí, como é que tu tá a porta? Tá bem? Família? Tá, vaza. Vaza. Por que que barulho continua me perseguindo? Ó, você também tá bem ótimo. Tá. Meu Deus, não acredito que tu tá parada pra ver as coisas ao invés de sair. Ui! Então, eu vou ter que ir pra lá. Ué? Vê se saiu daí, mano. Ah, bom. Tem que analisar o ambiente pra saber. Se tu volta pro mesmo lugar, já era. Vai que tá no meio de uma perseguição. Pera aqui. Por que fecha que tem? I held your hand and watched the blood pool between your legs. You lived long enough to see Edwin, but not Enoch. I will take care of them, my love. I promise you this. Como assim? Não era um pai? Então é um casal gay? Pode ser também, não tem problema. Não, então, tudo ele tá falando que tu pode ser tu lembrando. Ah, bom. Nossa, que voz bonita que eu tenho, ó. Pá. Casa comigo mesmo. É. Tá bom? Não, se tu quer apaga. Eu não entendi pra que serve esse negócio aqui. É verde, vai que medo. Meu Deus. Olha ao redor. Ui, ui. Para. Eu só ouvi um pá. Meu Deus. Aí ela. Calma. Meu. Não entendi nada aqui. Eu tô morrendo. Era ruído o quê? Era um barulho dessa merda fechando. Isso daqui tá enfeitiçado, eu não quero. Eu vou sair daqui, ah, tá? Ah, não. Mi. Oi. Tu foi pra trás, o troço bateu, entendeu? Ah, mas não pode bater. Isso daqui não é as leis da física, é as leis do jogo. Uhum. Mais cadeiras. Exatamente. Olha só, sou forte, ó. Tá, deu tchau, não gosto de você. Ok, vamos ver. Algo de importante? Nada. Opa. Vim? Não. Ah, eu só posso pegar as cadeiras, tá aqui. Do que tu tá rindo? A forma como tu joga. Eu sou muito forte, né? Tá, pelo que eu vejo essa cama, não tem nada de interessante, então não vou nem nela porque eu não quero. Não vou desligar, blá blá blá. E o guarda-roupa tem? Sempre tem alguma coisa no guarda-roupa, né? Mas ele tá tudo fechado, né? Que é incrível. Cara... Tá tudo fechado, ninguém quer que te tem uns negócios aqui que eu não sei pra que serve. Eu não sei nem se eu vou precisar de uma chave, de alguma chave. Já sei, eu vou pegar uma chave e vou quebrar. E eu quero ver. Vai embora. Cara, mas o único lugar que sobrou é aquele lugarzinho que sombrio. É, melhor do que tu descer aí. Eu acho que descer vai ser pior. Descer nunca é bom. Mas vai melhor. Eu
Boa piada. Gostei. Pode ser. Não tô o indo Alan só. Uma vez fez essa. Eu não falou quero. Que DC nunca era bom num vídeo dele de terror. Aí eu vi um comentário de um cara falando que tem razão, Alan. Marvel é melhor. Cara, por que que eu tô fazendo isso? Tipo, eu já sei que vai dar merda tu se tá eu for subindo na vida, amigo. Tá, mas eu sei. Papa, this way. Viu, ó? Não, é tchau. Não e quero. É teu filho, eu não quero meu filho. Vamos lascar aqueles merdas. Não fazem nada pra mim. Tu não educou eles direito, daí eles foram aí. Vai, amigo. Não. Pra quê? Ah, meu Deus, pra que não? O que que tu quer? Vai, a bola vai te comer, meu. Olha pro lado ali, tem que olhar. Sempre correr olhando pro... Não, não pra esse lado, olhar pra onde tem tu tá indo. Tem muitos lados. Tem muitos... Não, isso daqui é minha frente, né? Não é meu lado. Tá pior que eu. Aí tu não tava... Aí tu tava olhando pro... pro... Tá tem mosquito. Cara, isso daqui é um mosquito da TV. Ah, não, isso daqui é mosquito. Ah, é, da é tá mosquito da... Tá, agora olha pro outro lado também, né? Por favor, tem que te assegurar. O sangue de Jesus tem poder. Eu acredito em Deus. Eu ainda não sei como é que agacha. Eu também não sei. Ah, só posso interagir com as cadeiras. Eu tô ficando bem triste. O nome do vídeo vai ser... Interagindo. As cadeiras... Interagindo com cadeiras. Olha ah, ao redor. Eu ouvi um barulho. Se tu ouve algum som de demônio, tem que olhar ao redor na velocidade da luz, entendeu? Cara, não posso correr. Eu tô com não, muita não. coisa. Se tu ouviu só o ruído, mas não tá vindo passo nem nada do tipo, é porque era só pra assustar. Eu tô ouvindo passo. Para. O sangue de Jesus. A gente não sabe agachar. Tem gente... poder. Tem poder. Meu Deus, ouviu? Gente... Tem um demônio aqui dentro de... da formação. Tchau, eu tô morrendo. Tá ficando muito mais perto, tá tipo muito mais perto. Entendeu? O que é que tu tá ficando parado? Eu não sei. Eu tô morrendo. Como assim ficando mais perto? Tá ficando mais alto, mais alto e também muito mais alto. Deixa eu vir aqui. É, se tu ficar falando, eu não vou conseguir ouvir. Resolvi meu problema. Deixa eu ouvir. Tô vendo merda, né? Porque agora não tem mais passo. Cara, tem barulho aqui fora, tem barulho então aqui no jogo. Tem... Não, eu tô dizendo barulho aqui no mundo real. Eu sei. Cara, eu não quero voltar pra lá, mas é o único lugar que eu tenho que ir. Você tem que voltar. É exatamente isso. É esse tipo de situação que a Amnésia gosta de colocar a gente. Quantos minutos já deu? Deu 18 minutos de pura... Nada, a gente, de não, pura a gente nada. Só foi pra duas salas do Vocês mesmo. Eu não entendo vocês, seres humanos. Vocês gostam de ver isso? Vocês gostam de ver o sofrimento de outros seres? Eu sei lutar karatê. Vai com calma. Você tem que cuidar pra não confundir os teus passos com os de outra pessoa. Porque, tipo, tu vai ter 8 minutos vindo. Por que que tá mais escuro? Não gostei. Tá mais escuro, tá mais dark. Eu não sou dark. Você quer ficar no escuro? Não. Que bom. Porque, pelo menos no dark, dê sim. Mostrinha, você me ama. No Dark Descent a gente ficava mais insano o personagem se ficava escuro. Mas não é o caso aí. A gente, eu não sou medrosa até essa não. Tá, tu olhou ali no corredor, não tinha gente passando, então era. Pera, amigo. Fica parada pra eu ouvir. Tem nada. Tem nada? Deve ser um som repetitivo de algum objeto. Vou até rebolar aqui, ó. Papá, não é papá, tipo papá. Objeto, é, sei lá, qualquer bosta que tá fazendo barulho no mesmo lugar, sabe? É isso, passa direto por uma porta que podia ser explorada, né? Esquerda. Eu não sei o que é esquerda, se lembra. Tem que olhar toda a primeira porta. Se tu ir direto pra última porta, tu pode acabar morrendo. Se tu selecionar a porta no meio dela, eu não sei se tu já tentou mexer com uma porta no meio, mas se tu pegar... Eu não sei abrir portas. Ué? Acho que ela tá trancada mesmo, ela não quer ser aberta. Cara, e se tiver um demônio prendendo a porta ali? Que bom que ele tá prendendo a porta, ou tu quer tentar entrar na porta que tá o demônio segurando? Sei lá, né? Vai aqui. Abre bem essa porta. Fecha a porta. Tá, tu não vai fechar a porta. Não, neném, que a cuca vai pegar. Meu Deus, amiga. Lembra que ele... Prefiro minha cama. Se tu segurar ele um, tu faz isso aqui, ó. Fecha a porta com tudo, entendeu? É, eu também posso interagir com essa cadeira. Meu Deus. Tá, tu não tem mais nada pra interagir aí, vê. Olha aí, ó. Gavetas trancadas, é claro. Mas dá uma olhada mesmo assim.
parou. Tu não vai tentar chegar na gaveta. Oi, gaveta. Tudo bom? Pronto, já chegou nela. E aí, tem uma gata, hein? Tu disse que era pra chegar, então. Eu disse, mas tua, tua madeira é muito boa. Pá, qualidade. Ela é virgem e gosta disso. Deixa ela. Depois cara, não para de ouvir barulho. Por que tu não diz que não... Porque o som deve ser de alguma merda. Olá, eu. De certa forma, agora me assustei no primeiro ruído que fez aí de... Olá. Ah, pode abrir a porta. Não posso. Não, que forte hoje. Agora vai pra... Admira, admira. A esquerda nunca é boa, né? Admira. Não, entra, vai bem pra esquerda, né? Que esquerda? Que... Ah, tá, pera. Eu entrei pra esquerda. Yes. Não tem nada, é só ir seguir reto. Não. Tá te dando uma única direção. Opa, o que é isso? Como é? E se aparecer um demônio caindo daqui? Ele vai morrer ou vai cair? Tá bom. Ei, pera, opa. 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 Putz, grila. Criança dos infernos, vai morrer. Uma criança. Não... Olha, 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 olha. Olha o que, olha o que. Não, tu não viu nada de diferente. Ah, bom. É isso daqui que eu seleciono? Ok. Dá pra mim porque sótão eu sou. Sótão e quartos das crianças. Mas eles dormiam no sótão quando eram bebês de colo. Mas onde será que se esconderam agora? Me lembro de ter insistido no meio do caminho entre o meu quarto e o meu escritório. Tá, deixa eu ver se eu entendi. É um negócio dos pig, né? Que eu já entendi esse negócio que eu sei que é porco e porque eu sou bilíngue. É, teus filhos são porco. Pronto, tu cuida pois de uma é. Fazenda. Eu tava pensando aqui. Tu é, então, tu é o Roadhog. Roadhog eu sou um porco, gente. Tento, primeiro, tenta entrar na porta da frente, por favor. Mas... E... Senão tu vai bloquear o caminho com essa maldita escada de sótão. Vamos ver se tá seguro, né? Região aqui, ó. Tá vendo um barulho bem ruim. Mas então eu tenho que abrir. Então abre uma fresta num ângulo que tu já esteja, já seja visível observar. Eu não sei nem mexer. Mano, eu não sei me agachar. Vai pra sei esquerda. Fazer... Vai um pouquinho pra esquerda. O que, que é esquerda? Aí. Aí tu puxa a porta aí e abre uma frestinha pra tu averiguar a sala. Tá, então. O jogo quer muito que tu puxe essa maldita cordinha aí e desça, desça coisa de solta. Óbvio que não vai cair demônio, mas tu subir rápido. Tá, tu não vai interagir com a escada. Sobe! Vai deixar um demônio vir primeiro? Vou. Tá bom. Que aí eu saio correndo, eu vou, planejo tá, aquela porta. Tá, o demônio vir por trás. É bem... There's a bad man coming. Não, tá vindo não. Tá vindo? E daí tu vai descer, isso aí. Não, não, não. Eu não sei subir, eu não sei subir, eu não sei subir. E daí tu desce. Ai, mano, não fala nada, não fala nada. Xiu, xiu. Ai, barulho, não, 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 não. Ô, musiquinha dos infernos, dos demônios. Eu sugiro tu parar de comentar e prestar atenção. Correndo, crianças do inferno. Enquanto isso, um lampião na sua frente para iluminar o caminho, mas você não sabe. Você só sabe reclamar e ficar desesperado. É pressionar o que? Eu não consigo entender. Aqui ali é um quadrado. Tenho certeza. Tá bom. Não sei por quê. Eu não sei. Olha, se tu leu tudo. É, eu consigo. Lê a última frase. Como é que você desliga? Como é que você desliga? Como é que você desliga? Ótimo, eu já sabia. Eu só tava vendo se você sabia. Pô, mas essa música tá... Eu sugiro explorar aí as coisas. Como é que eu pulo aqui? Eu quero ficar aqui. Eu não quero ir. Como é que se empurra, não entendi. Tá, tenta pular por cima. Tá, então a gente puxa. Puxa. Aí, pronto, pronto. Calma, calma. Não fica parado. Tá, mas tu já explorou tudo. Ei, não, medo. Pai, filho, do espírito, também. Tá rindo porque não é contigo, desgraçado. Desgraçado. Posso tirar o headset? Eu sei que é uma péssima ideia, pai. Cara, eu quero pular pela essa janela, mas não me importa se eu vou morrer bem mais feliz do que morrendo por um monstro. Eu ia dizer, vai morrer por um monstro igual, aí tu vai sair na hora que eu vou morrer. Tanto já olhou mais aqui. Eu tô quase vomitando aqui tudo que eu tenho. Eu não tô tranquila, não. É, só lembrando que tu pode usar o lampião, tá? Eu tô chorando por dentro. Cadê o lampião? Ah, Jesus, esse barulho, não. Os barulhos. Vai que tem um demônio que voador, né? Não gostei. Não ficou bonitinho o barulho. Prefiro a musiquinha dos demônios.
direito, tu mexe a câmera, já me ajuda. Aqui, não posso interagir com nada. É que aqui não tem cadeiras, né, mano? Eu só posso interagir com cadeiras, lembra? Bolinha? Ah, bem. Agora vai pra ali. Entra nessa sala. Tenha cuidado quando o inimigo se aproximar, ou seja, tem bicho vindo. Tem não, tem não. Fecha a boca. Não é bom deixar minha irmã dentro, ela começa a trabalhar muito profissional. Ui. Não vou ler, porque eu não consigo ler aí pra mim. Diário de Edwin e Enoch, 11 de outubro de 1899. O papai disse que não terá Natal este ano, pois ele está muito ocupado. A babá disse que não devemos perturbá-lo, pois ele está sempre muito ocupado. Isso mesmo, eu estou ocupado. Ele vai trabalhar antes de nos acordar e geralmente já estamos dormindo quando ele volta. Encontramos um passarinho no jardim com uma asa quebrada. Cozinha e come, deu. Ceia de Natal. Deixamos ele com a babá. Ele disse que era imundo e bateu nele com um rolo de mesa. Depois fomos escondidos para o andar de baixo e encontrar o corpo do passarinho quando todo mundo estava dormindo. Tinha um porco no jardim. Ouvimos ele cheirando todo. Tudo. Aí o papai chegou e mandou a gente entrar na hora. Ele estava curioso, mas a gente acha que ele estava chorando de novo. Tá, então. Em vez de obedecerem a mim, que eu disse que era pra fazer ser ele matar com o passarinho, não. Vão lá, mata o passarinho, sem mais nem menos. É isso, eles que mataram. Quer dizer, tá certo, foi a babá louca lá nas vidas loucas. Olha, tem um montinho aqui, eu vou ficar aqui pro resto da minha vida. Oi, não posso ficar aqui pro resto da vida, né? Ok, o pessoal vai ficar... Oh, eu tenho um ursinho! Isso daqui não parece um ursinho, isso daí parece um capiroto em forma de ursinho. Cara, olha só, gente, ele tá encapetado. Cadê um padre aqui? Ó, eu vou dar isso daqui pro demônio, aí ele não vai me matar. Isso, fica cursinho. Fica cursinho. Então, eu tô ainda agachada. Nossa, apareceu um barulho de urina aqui. Será que ele tá fazendo as necessidades? Que nojo. Um mosquito na minha cara dos infernos. A cara dos infernos e mosquitos. Os dois. Tal dia essa musiquinha. Podia ser, sei lá, um rock. Eu tô identificado aonde vem a caixinha de música, sei lá. Eu não sei se vem daqui atrás, não sei, não tá me andando. Olha uma coisa que eu posso interagir que não é uma cadeira, pera aqui. Então aquele troço que tu já puxou por causa que tu foi abrir uma passagem, isso, e agora tu tá bloqueando outra. Isso. Eu já sabia. Ai, mosquito. Tem muito mosquito aqui, eu não gosto daqui. Tipo, aqui na vida real tá dando bom, porque não me... Mas é o jogo que tu gosta, né? Ah, sei lá, pra mim não interfere nada na minha vida. Ó, se eu passar aqui... Ah, tá, não quebrou, eu pensei que ia quebrar. Tá, eu já vim aqui, eu já vasculhei aqui, eu já tenho tapete... Ó, oh, tapete mágico, você... Tá, lembra quando tu puxou aquela plataforma? Por que que tu acha que tu puxou? Porque ela é muito bonita e eu queria verificar. Ótimo, eu tô viva. Por quê? Eu não consigo puxar esse negócio. Eu não sei o que fazer, eu quero botar... Ah, consegui, eu sempre sou... Ó, viu, gente, é pra poeira aqui. Nossa, pensei que aquilo ali era um unicórnio. Não parece um unicórnio agora. É um porco. Que unicórnio feio. Olá, amiguinhos. Vamos brincar. Tá, vamos andando. Ui. We're hiding, daddy. Meu Deus, tu vê a legenda. Tu vê a legenda e tu toma susto. Não, eu tenho um susto. Nani. Ok, oi. Tu tá indo ou tá voltando? Eu não sei. Eu tô voltando. Eu tô voltando. Por favor, diz que já deu meia hora. Tá voltando mesmo? Eu não sei. Não, eu tô voltando. Só que eu tenho que ir. Não. Gente, assim, ó, o headset ele tem um negócio funcionando e outro não. Aí tá funcionando, às vezes, o outro lado da história. É que assim, pois é, aí dá muito medo quando o outro negócio acaba funcionando, porque ele tá pensando. Caramba, cadê?
caldeirinho dos demônios. Tchau. Tchau. Bem capaz que você trouxa de ir ali pra ficar me assustando, né? Deu meia hora. Já deu meia hora, ótimo. Tchau, gente. Então, eu não quero nunca mais jogar isso. Se vocês quiserem ver isso, vão jogar vocês. Eu não quero mais saber o que vai acontecer. Bom, vou finalizar aqui mostrando a cadeirinha dos infernos. Ó, a cadeira, um berço ótimo, pior ainda. Bom, adeus, até nunca mais, eu espero. Se vocês gostaram, o quê? Deadlike, porque eu não quero mais que eu jogue essa merda aqui, eu tô morrendo. Bom, mas gente, se inscreve aí no canal, compartilha com todo mundo que vocês conhecem pra... Comenta eles... se querem que ela continue jogando. Não comenta nada, ou melhor, comenta que tu odiou, que aí sim eu volto só pra mostrar pra ti que eu sou pro player, né? Eu sou uma gamer. É, isso também serve. E é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu, falou!